que você perguntaria para um político se estivesse cara a cara com ele? Pergunta da Joana. Ela fala: Rogério, por que você deve ser considerado como novo, já que está já há alguns anos na política? O novo é no sentido de quem vai ser apresentado para mudar essa situação, para trazer tranquilidade, para trazer prosperidade. Venha perguntar para Rogério, cara a cara com Rogério, nesta quinta às 8 da noite.